Essa serra aí na frente, a gente vai cruzar ela. No meio dela, vamos chegar aqui à esquerda. Ignora o chão, meu irmão, bora. Vou tentar alguma coisa, mas tá muito cerrado aqui na frente, ok? O ideal seria mais para a esquerda, no meio dela. Mas a gente vai tentar por aqui, ok? A gente está sentindo aqui mato seco, ok? Mato seco aqui, a gente está à esquerda de mato seco. Chegando na terra. We'll be right back.
Pois é, não deu para encarar a serra com essa sombra não. Não tava subindo e eu não vou me arriscar não, cara, mesmo no campeonato. Não vale a pena não, tá muito horrível para lá. Se tivesse bom até mentia. Ah, valeu, um abraço. Galera, sempre dobre seu parapente com luva, porque o suor das mãos, protetor solar, destrói o parapente. Valeu? Essa é a dica do Luciano Miranda e do Rony. Valeu? Forte abraço!